Hoje eu vim aqui trazer o segundo vídeo da série YouTubes Iniciantes. Ei! Gente, você que não é inscrito no canal, se inscreve nesse botão lindo, é maravilhoso. E deixa o seu like, tá, gente? Vamos para o assunto do vídeo. O que tem hoje na série do YouTubes Iniciantes? Como instalar o vídeo Kaleidoscope Tumblr, que é aquele que a gente faz introduções, animações para os seus vídeos ficar, tipo, muito legal. E a segunda coisa é aquele pack efeitos sonoros das pessoas que colocam, tipo, like, inscreva-se, tipo, que quando eu coloquei no começo do vídeo, quando eu pedi pra vocês se inscreverem e deixar seu like. Igual aí, ó, like e o efeito, eu vou pedir de novo. Então, são esses efeitos aí, tem muito mais efeitos. Então, eu vou ensinar pra vocês. E vocês abrem aí a descrição e me seguem em todas as redes sociais. São novas redes sociais que eu criei, novas, né? Então, vocês seguem aí. Gente, se você estiver disposto a divulgar o meu canal, divulga aí, que a gente tá esperando chegar a 100 inscritos. 100 inscritos, falta 50, gente. Então, ajudem. Pois, sem mais delongas, vamos pro ensinamento, né? Então, como eu falei pra vocês, esse é o hashtag segundo vídeo da série YouTubers Iniciantes. É muito legal. Então eu vou falar bem rapidinho, vou fazer bem rapidinho, tá? E se vocês não entenderem, tá bem na descrição. Eu vou fazer bem rapidinho, porque meus vídeos, sinceramente, tá sendo um pouquinho longo. Aí eu não quero que saia muito longo, porque é um pouco difícil de editar. Aí eu vou falar bem rapidinho, tá, gente? Então o vídeo não ficar muito longo. Então, pra você instalar o tal do... Ai, gente, Kaleidoscope. Gente, antes disso, você vai ter que instalar este aplicativo aqui, ó, pra instalar o pack, lá o efeito sonoro. Por favor, vá na Play Store. Eu vou pesquisar então. Eu tô no jogo aqui, gente. Eu vou pesquisar rapidão, então deixa eu ficar não. Você vem em MP3 vídeo converter. Você pesquisa isso em MP3 vídeo converter e é este segundo aqui, ó, gente. Então vocês instalam aí, rapidão, instalam aí. Depois que você instalar, você vai vir e instalar este Tubemate, só que o link aí dele tá na descrição, é só você abrir a descrição, clicar no link e instalar, e aí vai ser mais fácil. Só o MP3 vídeo converter que você vai ter que instalar pelo Play Store, tá bom? Porque o Tubemate não é instalado pelo Play Store, o link tá aí na descrição. Depois que você fechar o Tubemate, você vai ter que aceitar os termos e ver o que há de novo, mas você clica em fechar. Depois disso aparecer ensinamentos, as coisas assim. Vamos ver se mais pra mim. Então, vai ser assim. Você vem, pesquisa, sabe o que você vai pesquisar. Vamos lá, pesquisar. Kaleidoscope. Tumblr, que é Tumblr. Depois que você pesquisar, vai aparecer vários vídeos, é como o YouTube. Vai aparecer vários vídeos e você vai clicar no que você quer. Deixa eu caçar um que eu não instalo ainda. Vou instalar aqui. Pode ser esse Kaleidoscope, eu não sei como ele é. Aí vai aparecer isso, aí em vez de eu começar a reproduzir vídeo. Não, gente, eu vou passar um vídeo. Essa mão rapidão, né? Esse aqui eu não instalei. Você pode instalar o que você quiser, que você achar mais interessante. Depois que você clicar no que você quer, você vem nessa setinha verde. E aí você vai clicar nesse 640 vezes 360, parênteses, MP4, fecha parênteses. Clica nessa setinha em baixar. E agora começar a baixar lá, ó.
7%, 10%, 12%, você vai esperar. E agora, o efeito sonoro, você vai vir, vai pesquisar efeitos sonoros. Pesquisar. Sabe esse primeiro, esse aqui, ó, esse resultado aqui? Este canal aqui, ele é apropriado já para efeitos sonoros, então você vai instalar. O que eu uso é esse pack de efeitos, hashtag YouTube iniciante, hashtag 1. Posso escolher qualquer um. Aí você clica nessa setinha, aí vai aparecer. Aí você vai clicar aqui. Se você não tiver instalado o MP3 vídeo converter, ele vai te direcionar o aplicativo para você instalar. Aí você instala, volta aqui, clica aqui, vem nessa setinha. Mas se você tiver instalado, vai aparecer já isso. Aí você vem e coloca pack para vídeos, né? Que eu sempre coloco. E pode colocar o nome da pasta, qualquer coisa. Aí você vem em aceitar depois que você escrever. E aí começou lá. Pack para vídeo. Quando aparecer terminado, é porque alguma coisa terminou. No caso, o que terminou, o vídeo terminou e o pack para vídeo. Quando aparece essa nuvem aqui, gente, essa nuvem aqui, é quando ela tá salvando onde fica as músicas. Então você vai esperar até aparecer concluída. Quando aparecer concluída, você descarta ela. E depois você pode ir lá na seu play música e você pode caçar que você não gostou e no seu play vídeo também, que vai aparecer. Então é isso, gente. Vamos lá pro meu ambiente. Esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo, que é o terceiro, então o vídeo aleatoriamente. Se vocês quiserem assistir outro conteúdo de youtubers iniciantes, só você quer colocar aí o que você quer aprender, que talvez sirva para outras pessoas também, tá bom?